Não, acho que é de cara, porque agora tá pegando tudo. Bota tudo. Cadê o Ferreira pra dizer? Botar em cima do filme. Interessa passar o valor total? Eu falei mais de 200 mil reais, era isso? 201. Não, tá. Júlio, depois vamos aqui atrás pra gente falar. 230 mil reais. 230. 230.